Torna-se o mais popular do país. Ele vai pular. Ele é chamado de café da manhã dos campeões. E logo estampa atletas proeminentes em suas caixas. Pela primeira vez, os norte-americanos podem vestir eventos esportivos ao vivo em qualquer lugar do país. Principalmente no não quer pular. Os jogadores logo tornam-se heróis americanos. Não há nenhuma gravação do jogo na época. Esta filmagem é rara. Rhodes começou sua carreira como lançador, mas logo virou o melhor rebatedor que o mundo já viu. Em 1920, na primeira temporada com os Yankees, ele lidera o campeonato com 54 home runs. O maior total já visto foi. Oh. Ele e sua esposa Claire são um casal poderoso e glamouroso.